O programa Mais Médicos foi lançado em julho de 2013. A ideia era ampliar o atendimento a usuários do SUS, Sistema Único de Saúde, por meio do aumento do número de profissionais. No Piauí, 144 municípios já foram beneficiados com o programa. 60 novos profissionais, sendo 14 do Mais Médicos e 46 do PROVAB, Programa de Valorização do Profissional da Atenção Básica, chegaram ao Piauí de janeiro a abril deste ano. Agora são 355 novos médicos atuando por meio dos programas em todo o Piauí. A coordenadora do programa no Piauí explica que o edital deste ano favoreceu apenas médicos brasileiros. Já estão todos trabalhando nos municípios. Na última sexta-feira, a Secretaria de Saúde fez uma oficina de acolhimento com esses profissionais e os gestores, para que eles, né, chegando no município, junto com a gestão, cada um saiba qual é o seu verdadeiro papel. Ainda de acordo com Edivani, o paciente passou a ter mais atenção por meio dos programas, melhorando a qualidade de vida. Muitos lugares desses não tinham um médico lá presente, alguns lugares nem tinha médico, outros lugares é aquele que o médico às vezes ia, mas como a gente sabe da carência de profissionais no nosso estado, no Brasil, especialmente, né, nos estados, né, de maiores, mais distantes, municípios mais distantes, de difícil acesso, de maior vulnerabilidade. Então, esses profissionais, desde o primeiro ciclo do Mais Médico e até agora, é de suma importância para estar trabalhando a atenção básica.